Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. In this video, you learn 20 of the most common words and phrases in Portuguese. Hi, everybody! My name is Jade Furuta. Welcome to the 800 Core Portuguese Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Portuguese. But there's a twist. With each new lesson in the series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at PortuguesePod101.com. Click the link in the description to access more example sentences. Create your own flashcard deck, and finally master Portuguese. Okay, let's get started! First is... relógio watch relógio watch re lo gi o watch Eu comprei um relógio novo ontem. I bought a new watch yesterday. E o com i um re lo o no vo ontem. Oculus, glasses, óculos, óculos, glasses. É hora de colocar os nossos óculos 3D. It's time to put on our 3D glasses. é o r colocar os nossos óculos 3D. Jaqueta. jacket Jaqueta. Já ja que ta. Jacket. Esta jaqueta é muito pequena. This jacket is too small. Já que ta. É mu pequena. que na Receber receive, receber, receber. Receive. Eu recebi um telefonema. I received a phone call. E u r c b um ma buscar, search, buscar, buscar, search. Eu preciso buscar um apartamento. I need to search for an apartment. E o preciso buscar um apartamento. levar. take. levar. Levar. take. Ele nunca vai me levar de volta ao palácio. He'll never take me back to the palace. Ele Nunca vai me levar de volta ao palácio. Fraco, weak, fraco, fraco, weak. A vovó se sentiu fraca depois da longa caminhada. Granny felt weak after the long walk. A vo vo si se sentiu fra ca de is da longa caminhada. da forte strong forte forte. strong Ele é muito forte He is very strong Ele é muito forte Frio Cold Frio Frio Cold você serve algum prato frio? Do you serve any cold dishes? Você serve algum prato frio? Quente, hot, quente, quente, hot. Eu tomo um banho quente. I take a hot bath. E u to um banho quente. Engraçado. Funny. Engraçado. Engraçado Funny um vídeo engraçado, a funny video, um v d o engraçado, Pêssego peach, Pêssego p c g, peach eu estou comendo um pêssego. i am eating a peach. e u comendo u um pêssego. laranja orange laranja Laranja Orange. Eu bebo suco de laranja de manhã. I drink orange juice in the morning. E o bebo suco de laranja de manhã. Batata. Potato. Batata. Ba -ta, ta potato purê de batata mashed potatoes pu de ba ta, -ta. soja soibem soja só, já soybean A soja é um tipo de grão. A soybean is a kind of bean. A soja é um tipo de grão. verdura Vegetable. Verdura. Verdura. Vegetable. É muito saudável comer verduras. It's very healthy to eat vegetables. É mu i to saudável comer verduras vaca, cow, vaca, vaca, As vacas estão pastando no campo. The cows are grazing in the field. As vacas estão pastando no campo Porco Pig Porco Porco Pig Os porcos são animais inteligentes Pigs are intelligent animals Os porcos são animais mais inteligentes. Cavalo horse, cavalo, cavalo, horse. Você gosta de cavalos? Do you like horses? Vou C gosta de cavalos. neve snow neve neve snow vamos brincar na neve lets play in the snow Vamos mos brincar Car -na -ne -vi. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at PortuguesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily live conversations. You also get example sentences custom flashcard decks and more learning resources see you next time ciao ciao mão hand mão mão hand mão direita right hand mão direita braço arm braço braço arm braço musculoso muscular arm bra su mus lo pé foot pé pé foot um pé tem cinco dedos a foot has five toes. um pé tem Cinco co de dos perna, leg, perna, perna, leg, pernas compridas long legs, pernas com dedo finger. Dedo. De do Finger. O dedo está pressionado contra o vidro. The finger is pressed against the glass. O, de, do, es, tá, pre, si, o, na, do, tra, o, vidro. Costas back Costas Kos tas back Minas Costas doing my back hurts meas kos tas do en Estomago Stomach Estomago is. To ma go stomach, dor de estômago, stomach pain, dor de estômago, peito, chest, peito, P Pe i to chest. Eu tenho dor no peito. I have chest pains. Eu te no dor no peito. Janeiro January. Janeiro Ja ne i January. É muito frio aqui em janeiro. It's very cold here in January. É mu i to fri o a em janeiro. ne i Fevereiro. February. Fevereiro. Fe ve -re i February vinte nove de fevereiro, February twenty ninth, vinte nove de fevereiro, março, March, março, Março. March. Março marca o início da primavera no hemisfério norte e do outono no hemisfério sul. March marks the start of spring in the northern hemisphere and fall in the southern hemisphere. Mar so mar ka o i ni si o da prima ve no e mis fe ri o nor te do. Outono no o su abril, april, abril, abril, april. Agora é abril, então mês que vem será maio. It is now April, so next month will be May. A go e abril. Então mês que vem será maio. Maio. May. Maio. Maio. May. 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 Flores de maio May flowers Flores de maio Junho June Junho Junho June, June. Nós vamos nos casar em junho. We are getting married in June. Nós vamos nos casar em junho. Julho. July. Julho. Julho. July. Mês de julho. Month of July. Mês de julho. agosto August. agosto agosto August. O Dia dos Pais é comemorado no segundo domingo de agosto. Father's Day is celebrated on the second Sunday of August o, dia a, dos, pa, is, e, co, no, segundo domingo do, do, gosto, setembro, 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 setembro. September Hoje é sábado, dia dez de setembro. Today Saturday, September 10th. O-G-E é S-A-B-A-D-O D-I-A 10 o g e s a b a d o d d e s Outubro October Outubro Outubro, Outubro, O Dia das Bruxas cai no dia trinta e um de outubro. Halloween falls on October thirty first. O a das Bruxas cai no dia trinta e um de ou. Tu bro novembro November novembro no vem November novembro é um dos quatro meses com trinta dias November is one of the four months with thirty days no vem é um, dois, quatro meses com trinta dias. Dezembro. December. Dezembro. Dezembro. December. Trinta e um de dezembro é véspera de ano novo. December 31st is New Year's Eve. Trinta e um de dezembro é véspera de ano novo. poder Ken Poder, po -der. can Eu posso comer comida picante, I can eat spicy food. Eu posso comer comida. P-C-T. Zero. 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 Número zero. Number zero.

One degree, um grau, dois, two, dois, dois, two. O número dois é o meu número favorito. The number two is my favorite number. O nu me ro dois é o meu, nu me ro favorito. 3 Três, três, three. são três horas agora. It is three o'clock now, são três o ras a go quatro, four, quatro, quatro, for quatro estrelas, four stars, quatro estrelas cinco, five, cinco, cinco, five, cinco maçãs, five apples. cinco ma sans seis six seis seis six seis. seis coisas six things seis, co, i, zas, sete, seven, sete, sete, seven. sete dias por semana, seven days a week Sete dias por semana. Oito. Eight. Oito. Oito. Eight. Uma aranha tem oito patas. A spider has eight legs. Uma aranha tem oito patas. Nove. Nine. Nove. Nove. Nine. O avião vai decolar às nove horas. The plane will take off at 9 o'clock. O avião vai decolar às 9 horas. dez, Tem dez, dez, Tem Eu posso contar de 1 um a 10 em chinês. I can count from 1 to 10 in Chinese. Eu posso contar de 1 um a 10 em chinês. Vendedor. Salesman. Vendedor, vem de dor, salesman. Ele é vendedor, is a salesman. Ele é vendedor, gerente. Manager Gerente Gerente Manager O gerente do departamento está encarregado da produção. The department manager is in charge of production. O gerente do departamento está encarregado da produção. Cozinheiro Cook Cozinheiro Cozinheiro. Cook. Ela é cozinheira em um restaurante quatro estrelas. She's a cook at a four star restaurant. Ela é cozinheira em um restaurante quatro estrelas. Engenheiro, engineer, engenheiro, eng, e, engineer. Eu sou engenheiro. I am an engineer. Eu sou engenheiro e ro programador programmer programador pro -gra ma dor programmer eu sou programador i am a programmer Eu sou pro enfermeira nurse enfermeira en fer nurse A mulher é enfermeira. The woman is a nurse. a mulher é enfermeira. Corpo. Body. Corpo. Corpo. Body. A comida é combustível para o corpo. Food is fuel for the body. A co mi da e é com bus ti veu para o corpo. Cabeça, head, cabeça, ca be sa, head. Use um capacete para proteger a sua cabeça. Wear a helmet to protect your head. Use um ca pa pa para pro a sua cabeça. be Laugh. rir, rir, laugh, rir de uma piada, laugh at a joke, rir de uma piada, delicioso delicioso. delicioso. de li si o zo. delicious. parece delicioso. it looks delicious. pa re de. Li, si, o zo. Água. Water. Água. Água. Water. A mulher está bebendo água. The woman is drinking water. A mu leer está B -be ben, do agua. Cha T Cha Cha Você gostaria de uma xícara de chá? Would you like a cup of tea? Vou. Você gostaria de uma xícara de chá? Café coffee café café coffee xícara de café cup of coffee xi ca ra di ca -fé. cerveja beer cerveja ser ve -ja. beer Garrafa de cerveja bottle of beer garrafa fá, de ser V já vinho wine vinho vinho wine o vinho está sendo colocado na taça wine is being poured into the glass. o, vi, está is, ta, sen, do, ko, lo, ka, do, na, ta, sa. carne de boi. beef. carne de boi. Carne ne, boi beef carne de boi para o prato principal beef for the main course carne de boi pa ra o pra to prin si frango chicken frango, frango, chicken. O homem está cortando frango. The man is cutting chicken. O o homem está cortando frango. Carne de porco. Pork carne de porco, carne de porco, pork carne de porco é deliciosa, pork is delicious, carne de porco. É de li peixe fish peixe peixe fish Os japoneses comem muito peixe. Japanese people eat a lot of fish. Os Japoneses comem muito peixe. Carne de cordeiro. Lamb. Carne de cordeiro. Carne de cor de i ro lamb carne de cordeiro é extremamente deliciosa. Lamb is extremely delicious. Carne de cor de i ro é extremamente deliciosa. li médico doctor médico me co doctor eu sou médico i'm a doctor eu sou me policial police officer. policial. po li si al. police officer. o policial está interrogando o um motorista. the police officer is questioning the driver. o Li si ao está interrogando o motorista. Professora. Teacher. Professora. Professora Teacher. Professor. Professora numa sala de aula, teacher in a classroom, professora numa sala de aula, funcionário, employee, funcionário fun si o Employee. Os funcionários estão tendo uma reunião na sala da diretoria. The employees are having a meeting in the boardroom. Os fun si o estão tendo uma Reunião na sala da diretoria vir to come vir vir to come. Vir cedo to come early vir cedo ver to see ver ver to see. Os turistas veem o pôr do sol. The tourists see the sunset. Os turistas veem o pôr do sol. Fazer. To make. Fazer. Fazer to make. O chef faz suco de laranja. The chef makes orange juice. O chefe faz suco de laranja. Usar to use usar usar to use eu uso um computador para trabalhar I use a computer for work eu uso um com pu trabalhar. dor tra Hoje today hoje o G. Today. Ela parece bem triste hoje. She looks really sad today. Ela parece bem triste hoje. Ontem. Yesterday. Ontem. Ontem. Yesterday. Eu tirei folga ontem. I took a day off yesterday. Eu tirei folga. Ontem. Amanhã. Tomorrow. Amanhã. A manhã. Amanhã é meu aniversário. Tomorrow is my birthday. Amanhã é meu aniversário. Semana. Week. Semana. Semana. Week. Há sete dias em uma semana. There are seven days in a week. A, C, de As, Em, Uma, C, M, Na. Ano. Year. Ano. Ano. year ano bisesto leap year ano bissexto segundo second segundo gum do second por 10 segundos for 10 seconds por 10 segundos minuto minute Minuto Mi nu to minute Daqui a uns dez minutos In about ten minutes Da a uns dez Mi nu tos hora, hour, hora, hora, hour. Eu chegarei em casa do trabalho em uma hora. I'll be home from work in an hour. Eu che -rei em ca do tra ba em uma hora. Relógio clock, relógio re gio clock. O relógio marca oito minutos para as doze. The clock reads eight minutes to twelve. O re lo mar oito mi nu tos para as doze. Ora o clock. Ora. Hora, o, clock. o jantar será às 20 horas. Dinner will be at 8 o'clock. O jantar será às 20 horas. Calendário Calendar Calendário k da calendar eu marquei nosso aniversário no calendário I marked our anniversary on the calendar eu marquei nosso nó Su a Ni-ver-sa-rio-no-ca-len-da-rio. Segunda-feira. Monday. Segunda-feira. Se da fe i mandei. Monday. a semana de trabalho começa na segunda-feira. the work week starts on monday. a, se, me, na, de, tra, ba, lo, ko, me, sa, na, se, gun, da, fe, terça-feira. tuesday. Terça-feira ter sa fe ra tuesday, terça-feira da semana que vem tuesday next week, ter sa fe ra. da sema na. Que vem? Quarta-feira. Wednesday. quarta feira quarta feira fe ra Wednesday. Quarta-feiras à noite nós jogamos poker na minha casa. Wednesday nights we play poker at my house. Quartas fe a no i ti nos jogamos poker na minha casa. Quinta feira. Thursday. Quinta feira. quinta ta feira Thursday Na quinta feira On Thursday Na quinta feira Sexta-feira Friday Sexta-feira sexta-feira Friday Escreva os planos para sexta-feira no calendário Write the plans for Friday on the calendar Escreva os planos para sexta-feira irá no calendário. Sábado. Saturday. Sábado. Sábado. Saturday. Sem planos para o sábado. No plans for Saturday. Sem planos pá o sábado ba do domingo sunday domingo do mingo sunday domingo é dia dos pais sunday is fathers day do -min go e -é de a dos pais Fazer. Do. Fazer. Fazer. Do. Eu tenho tanto trabalho para fazer... I have so much work to do. Eu tenho tanto trabalho para fazer. ir go ir ir go Ir ao parque, go to the park, ir ao parque. Olá, hello, olá, olá. Hello. Olá. Como vai? Hello. How are you? Olá. Como vai? Com licença. Excuse me. Com licença. Com licença. Excuse me. Com licença, posso passar? Excuse me, may I pass? Com licença. Posso passar? Desculpe. I'm sorry. This Desculpe. This I'm sorry. Desculpe por tudo. I'm sorry for everything. This por tudo. Do. boa noite, good night, boa noite, bo a no i ti, good night, boa noite, mamãe, good night, mommy. Bo-a-no-i-ti-ma-mãe. Prazer em conhecê-lo. Nice to meet you. Prazer em conhecê lo Prazer em co nhe se lo Nice to meet you. Eu sou Sarah Jones. Prazer em conhecê-lo. am Sarah Jones. Nice to meet you. E o, so o, Sarah Jones. Prazer em conhecê-lo. Como vai? How are you? Como vai? Como vai? How are you? Como vai? Eu estou bem. How are you? I'm fine. Como vai? Eu estou bem. Sim. Yes. sim sim yes Ela disse que sim she said yes é lá de c que sim não não não. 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 Obrigado. No thanks. Não. Obrigado obrigado thank you obrigado o bri -ga do thank you Muito obrigado thank you very much mu i to Obrigado. Eu sou I'm Eu sou e eu sou I'm Eu sou Ana I'm Ana Eu sou Ana. Adeus. Goodbye. Adeus. A D U S. Goodbye. É triste dizer adeus. It's sad to say goodbye. E, tris chi, zir, a, de, us, mau, bad, mau, mau, bad. Uo, min, e, ma, o homem a mau. _the man is bad._ _o, o, o men, e, ma, u._ _bon_, good. _bon_, bon. bon. Good. Ela é uma pessoa boa. She's a good person. E é uma pessoa boa. Bonita. Pretty. Bonita. Bo. Ni tá pretty. Ela é tão bonita. She's so pretty. É lá, é tão bo ni Feio. Ugly. Feio feio ugly. Aquele é um cachorro muito feio. That is a very ugly dog. A que li é um cachorro muito feio fácil easy fácil fácil easy não vai ser fácil it won't be easy Não vai ser fácil. Difícil. Difficult. Difícil. G, f, c, Difficult. Inglês é difícil. English is difficult. In inglês é difícil. perto near perto perto near Eu moro perto da universidade. I live near the university. Eu moro perto da universidade. Longe. Far. Longe. Longe. Far a estação é longe daqui. The station is far from here. A estação é longe daqui. Pequeno, small, pequeno. P. que. no. Small. O meu quarto é muito pequeno. My room is very small. O meu quarto é muito pequeno. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free Lifetime account. Just click the link in the description.